Saliva, uma possibilidade diagnóstica da COVID-19. O objetivo desse estudo é fortalecer o uso de amostras de saliva como possibilidade expressiva para um diagnóstico efetivo e precoce do COVID-19. Esse estudo consiste em uma revisão de literatura onde foram utilizados como descritores COVID-19 testing, saliva, 2019 NCOV infection testing, através do MESH e DEX para utilização no PubMed. No processo de busca, foram encontrados diversos artigos. Entretanto, foram excluídas publicações que não atenderam aos critérios de inclusão, resultando em 9 artigos selecionáveis correspondentes para respaldo da discussão. Os critérios de inclusão foram publicações que retratassem na íntegra o uso de saliva como forma de detecção da COVID-19 no período entre 2019 e 2020, com livre acesso e texto completo. O novo coronavírus surgiu na cidade de Wuhan, na província de Hubei, na China, e se espalhou rapidamente por outras partes do mundo. A transmissão acontece por meio de contato próximo, gotículas de saliva, bioaerossóis e superfícies contaminadas. O diagnóstico de casos suspeitos é confirmado por ensaios de RNA com PCR em tempo real e exames laboratoriais. Entretanto, tais métodos apresentam limitações, o que impossibilita sua utilização em larga escala. Em alternativa, a saliva tem sido utilizada idealmente como fonte potencial para diagnóstico do vírus, por apresentar vantagens relevantes. Atualmente, o diagnóstico do COVID-19 é feito pelo profissional de saúde através da avaliação de critérios clínicos. Caso haja manifestações de sintomas, será solicitado ao paciente exames laboratoriais, que consiste essencialmente no RT-PCR e no teste sorológico. O PCR baseia-se no quê? Na coleta de gotículas do trato respiratório para analisar a presença de fragmentos de material genético do vírus. Entretanto, o teste requer uma equipe profissional promovendo contato direto com o paciente, além de negligenciar pacientes assintomáticos. Os esfregaços nasofaringe e orofaringe necessários para fazer o exame são extremamente desconfortáveis e muitas vezes podem induzir tosse ou sangramento, o que pode facilitar a transmissão para os profissionais de saúde, levando em consideração a facilidade de transmissão do vírus. O armazenamento, transporte e manuseio das amostras respiratórias pode ser considerado fator de risco para os técnicos. Não é, portanto, procedimento de rastreamento ideal a ser adotado para a triagem maciça, pois implica a permanência do paciente em casa ou no hospital até a obtenção do diagnóstico, causando aglomeração dos centros designados para coletar as amostras. Já os testes sorológicos são mais fáceis quando comparados com o PCR, do ponto de vista técnico e de equipamentos. As amostras de sangue também são menos arriscadas e têm resultados mais rápidos, porém possuem limitação com baixo desempenho e pelo fato dos anticorpos aparecerem mais tarde durante o curso da doença. Saliva, biofluido produzido pelas glândulas salivares, possui diversas funções relacionadas à digestão, prevenção e proteção do meio oral. Tem sido uma grande aliada, considerando sua capacidade de armazenar características genômicas, metabólicas e fragmentos de RNA. O uso desse fluido como objeto de pesquisa diagnóstica é bastante viável e seguro para profissionais de saúde em relação a outros métodos. Possui vantagens como o fato de não ser um procedimento invasivo nem desconfortável para o paciente, não requer a presença de profissional de saúde treinado para realizar a coleta de material, já que o próprio paciente pode coletar a amostra e enviá-la, o que reduz o risco de contaminação cruzada, permite detectar o atual momento do quadro infeccioso, seu transporte e manuseio são mais baratos e práticos, o que possibilita sua utilização como forma de triagem maciça da população, incluindo pacientes assintomáticos. Esse tipo de exame tem uma consistência com a realidade da infecção superior a 90% e possui limitações, como pouca pesquisa relacionada ao tema, baixa concentração do que deve ser analisado, como RNA viral e imunocomplexos, e respostas bioquímicas presentes na saliva. Além disso, a existência de um protocolo definido a respeito de infecções virais acaba por, de certa forma, limitar o potencial interesse do que seria uma alternativa viável na luta contra o coronavírus. Dessa forma, esse estudo revela a utilização da saliva como algo eficiente para a detecção da COVID-19, uma vez que a sua utilização não se limita à detecção qualitativa do vírus, mas promove informações sobre a evolução clínica da doença, permitindo o acompanhamento dos pacientes que já tiveram alta, bem como o diagnóstico precoce dos pacientes assintomáticos. O seu baixo custo e a sua flexibilidade permitem a triagem maciça. Além disso, ele é um exame com menos risco para pacientes e profissionais.